Estamos aqui hoje prestigiando um show de 10 anos do Heavyland. Conheço o Heavyland já faz um tempinho, já sou amigo do pessoal. Inclusive, quando a gente estava fazendo as fotos de divulgação da banda, a gente foi num estúdio que é do vocal. Foi lá, vimos os caras, foi logo que eles lançaram o clipe deles e tudo mais. Assim, bem bacana, vim aí prestigiar os brothers, né? Meus amigos, ver um metal de primeira aí, 100% nacional. Então, nada mais justo, né? Claro, metal 100% nacional de altíssima qualidade, né? Com certeza. Já que a gente tá aqui hoje prestigiando uma banda nacional de metal, você poderia talvez assim enfatizar aqui para os fãs que estão assistindo a importância de estar nesses eventos, de estar comprando CDs de bandas como Heavyland, como Armada? Ah, com certeza, é de suma importância, porque o mercado, a cena tá... Não tem mais tanta força. Você vê gente pagando uma fortuna pra ver uma banda cover, e agora quando tem uma banda autoral de som próprio, a pessoa não tem importância. Então isso faz um grande favor pra toda banda autoral. Ajuda, mano, porque não é fácil você gravar um disco, você, afinal, seus instrumentos, comprar corda, hoje em dia dólar tá alto pra burro. Toda vez que precisa trocar a corda já vai uma baita de uma grana, então é tá complicado. Esse tipo de coisa tá sempre ajudando a gente pode gravar um clipe com isso, tá divulgando. Então é legal, é sempre importante que o pessoal venha, prestigie e veja, porque afinal de contas, o que não falta é talento, o que não falta é banda boa pra caramba por aí, que a galera não vê, que a galera não conhece, porque o pessoal prefere às vezes ir lá pagar uma baita de uma grana pra ver um cover de determinada banda. Exatamente, eu quero aproveitar esse gancho, fazer um apelo aqui. Mano, se você vai ver um cover, por que não ver o original? Vai ver uma coisa original, vai conhecer uma coisa nova, você vai se surpreender pra caramba, tem muita banda boa pra caramba por aí. Não adianta ficar reclamando, né, que não tem coisa boa se você não vai pra ver as coisas. Exatamente, aí fala que não tem mais música de qualidade no Brasil, mas é só você procurar. O que você acha, por exemplo, tem uma coisa que meio que frustra a gente um pouco como fãs? Eu vejo a maior banda de rock atualmente no brasileira, Sepultura, né? Certo. E eu vejo aqui dentro muita crítica com Sepultura. Lá fora, aceitação em massa. Você não acha que isso é um pouco absurdo, que isso é parte do problema? Que quando finalmente tem uma banda realmente grande, o pessoal não abraça? É, mas esse já é um problema cultural do brasileiro, na minha opinião. O brasileiro não dá muito valor pra coisa que tem. Antes de mais nada, sou cervejeiro, trabalho com cerveja já há muito tempo e tal. As cervejas artesanais brasileiras não são dado determinado valor. Tem muita cerveja muito melhor, tem cerveja ganhando prêmio. É a mesma coisa com música. Tem muita banda por aqui, o pessoal tá tão acostumado a ver, ah não, a banda internacional, a banda americana, a banda inglesa, a alemã. Agora não se interessa. Não dá. O brasileiro tem uma péssima maneira de não dar muito valor para as coisas próprias. Espero que isso mude em breve. Claro, o rock voltar a ser dominante, né? Com certeza. O que não falta é banda por aí, cara, com qualidade. Falando de cerveja, o que você acha da cerveja do Velhas Virgens? Eu provei duas delas, gostei, cara, são boas, estão aprovadas, na minha opinião, são bem legais. Particularmente a IPA deles, a ruiva, né, a Velhas Virgens ruiva, faz mais o meu estilo. É, eu acho que o Paulão de Cavalo também fala que é a favorita dele. Mal consigo fazer um top 10 de banda, assim, cara. Mas eu vou pegar de influências, cara, com certeza. Vou ter que a banda que eu escuto desde que eu sou criancinha, Iron Maiden, óbvio. Comecei a tocar baixo justamente por conta do Steve Harris. Gamma Ray, gosto demais, o Blind Guardian. Mais recentemente, tenho escutado muitas bandas de Stoner, que é uma pegada já mais diferente, sabe? Então, isso é ótimo. Tenho bastante influência disso, mas, putz, não consigo definir uma coisa preferida. Muito difícil. Dentro do baixo é mais fácil pra eu falar, né? Eu gosto muito do Les Claypool, por mais que não toque nada muito parecido com ele, nem pretendo, mas admiro demais. O Gary Lee é outro cara que isso é incrível, não tem o que falar. O finado Cliff Burton, putz, eu gostaria de ter uma pegada bem parecida, é o que eu tento fazer, né? Não que eu faça alguma coisa muito parecida, mas tá é beleza. Difícil fazer. Você, o que te fez querer começar a tocar? Eu escuto desde pequeno com meu irmão, que me mostrava lá, desde que era molequinho, que escutava Traje Rigor, Guns N' Roses, que ele gostava muito. E um amigo meu que eu
tenho quase 30 anos de amizade, os pais dele são músicos, então sempre teve muita música, instrumento na casa dele, a gente ia brincando, de repente foi desenvolvendo o gosto pela coisa, pegava o violão, não sabia tocar nada, só ficava fazendo barulho, só barulho, sem nada, absolutamente nada, mas a gente foi pegando, quando a gente foi crescendo, a gente decidiu, não, vamos montar uma banda, você vai tocar isso, toca aquilo, eu não quis tocar guitarra, bateria não tinha como tocar, acabei falando, não, vamos tocar baixo que é mais legal, porque eu já gostava do Iron Maiden, conta do Steve Harris. Então foi mais ou menos por aí, que eu acabei arrumando banda, que eu acabei me interessando pra música e tocar. E já se passaram 20 anos. O que tem de assim, programado pro futuro da banda, novos lançamentos de álbum, de cena show, enfim? Bom, a gente acabou de lançar uma música nova aí, né? A gente só soltou um single agora ainda esse ano pra dar uma movimentada, faz tempo que a gente não mexe, né? Desde que o projeto virou banda e a gente tá com algumas coisas a mais. A gente ainda acha que o primeiro disco tem muita coisa ainda por fazer, ainda tem muita coisa pra divulgar, mas a gente já tá pensando em coisa nova. A gente acabou de lançar uma música nova e a gente espera em 2016 agora já lançar pelo menos até o final do ano um disco inteiro novo, né? Com a mesma temática, talvez alguma coisa a mais em português. Aí a gente ainda não tá tudo certo, a gente ainda pegar esse começo de ano pra definir tudo. Começo de ano, acho que talvez agora em janeiro, final de janeiro, vai já ter um showzinho. A gente ainda não tem nada definido, mas mais novidades por aí, só seguir lá na página do Facebook. Até seguir, porra! Só procurar lá a Armada no Facebook, só tem nós. Só pra quem não conhece então, como que você definiria o som da banda, as temáticas de letra que vocês abordam? Ah, um heavy metal tradicional, obviamente, tem muitas músicas com aquele pezinho no power. E a gente aborda exclusivamente sobre a história do Brasil. Como o próprio lema da banda diz, são episódios do Brasil, da história do Brasil que não devem ser esquecidos. Porque a gente precisa se orgulhar do que a gente tem também, né? Afinal de contas, você vê tantas bandas europeias falando do folclore local deles, né? Da toda a história que eles fizeram, que é uma história milenar. Pô, mas o Brasil já tem 500 anos, tem coisa pra cacete pra falar. Isso se você não contar a parte indígena, das lendas e o folclore indígena, que aí você vai que vai. É longe. Né? Que a gente também aborda. Paletada no rabo de vocês! É paleta para os fracos. Não, é só porque é do canal, entendeu? Beleza. Mas, tranquilo pra você? Watch them die! Break the chain!